Fala pessoal, aqui é o André Eletro. Essa máquina aqui ó, de 16 kg da Electrolux, ela tá fazendo barulho na hora da centrifugação. Aí eu abri aqui ela e fui ver, era a mangueira do dreno, que ela tem uma travinha aqui, ó, bem aqui. Ela tava solta e aqui tem um parafuso que ele não tava solto também, não tem parafuso. Eu improvisei com um enforca-gato aqui, ó. Agora ela vai parar de fazer o barulho na centrifugação. Essa máquina de lavada, Electrolux, 16 quilos. Essa é a dica. Se a máquina estiver fazendo algum barulho, olha a mangueira do dreno para ver se está solto, que era o caso, ou os tirantes. No caso aqui não era os tirantes, era só a mangueira do dreno, que eu prendi com a travinha lá e amarrei com o enforca-gato aqui. Então, se a máquina de vocês estiver fazendo barulho, olhe o dreno, a mangueira do dreno. Beleza, pessoal? Dica de manutenção aí. Deus abençoe.